Jade Play. E aí pessoal, bem-vindos ao canal DigPlay, quem fala é o Diego. Estamos de volta com mais um DigPlay News nesse formato para trazer informações rápidas para vocês. Sabe como é que é, às vezes quando eu fico meio sem tempo eu trago nesse formato também, porque eu sei que tem muita gente que prefere assim, então vamos dar a balanceada. Então como esse vídeo é nesse formato, não vai ter muita edição, não vai ser igual os outros vídeos, beleza? Antes de começar, temos quatro notícias aqui que saíram aí sobre a Nintendo, muito interessante. Antes de começar, não esquece de descer ali, dar aquele like maneiro, se inscrever no canal para que você ajude a divulgação do canal com seu likezinho e também participe do canal, fique inscrito e receba todas as informações da Nintendo, Nintendo Switch, gameplay aqui do canal DigPlay diretamente lá na sua timeline do YouTube, beleza? Então vamos lá, vamos começar com Universal anuncia área de Nintendo em parques da Orlando, Hollywood e Osaka. Vamos lá, eu já trouxe essa informação aqui pro canal, mas anteriormente só tinha vazado, não foi nem oficial, foi na reunião de investidores depois, mas somente para o Japão. Agora a Nintendo anunciou oficialmente que vai ter Orlando e Hollywood. É, galera, pode preparar aí seu passaporte, pode preparar o seu visto americano e pode preparar a venda de um rim para poder conseguir ir lá em Orlando e entrar no parque da Nintendo lá na Universal Parks e tal. Então, foi anunciado hoje, dia 29, que vai ter essa parceria aí Nintendo e Universal também em Orlando. Tem umas coisas aqui bem interessantes que a gente vai ler aqui na notícia. Ah, o link da notícia está na tela, tá, galera? Então, se você quiser, vai estar na fonte também, mas está na tela. É, vão ter áreas temáticas da Nintendo nesses locais que eu já falei. As áreas serão imersivas, interativas e abrangentes. Elas serão altamente temáticas, com ambiente autêntico, cheio de múltiplas atrações, lojas e restaurantes. É o que a gente espera, né? Porque a Nintendo tem franquias assim maravilhosas e a autenticidade é com a própria Nintendo. A Nintendo tem aquela marca dela registrada, né? Você olha para aquilo e fala: caraca, isso é total Nintendo. Então a gente não espera outra coisa de um parque de diversão. Haverá algo para todos, independente da idade ou do nível de experiência em games, ou seja, vai ter coisas para os jogadores mais hardcore da franquia e também para outros tipos de pessoa que conhece Mario ponto, também poder todo mundo se divertir. O planejamento de trabalho criativo dessas áreas estão em andamento. Eles serão inaugurados separadamente ao longo dos próximos vários anos, tá? Então, vai ter mais algumas informações, que o link da notícia vai estar na descrição. E cada parque temático da Universal vai anunciar os detalhes específicos das suas respectivas áreas Nintendo. O primeiro anúncio virá em breve. Quer dizer o seguinte, vai ser mais ou menos como a Disney. O que a Disney faz? Ela lança uma parte da Branca de Neve, depois lança uma parte da Pequena Sereia, depois lança a parte de Frozen. Ela vai aumentando o parque, vai colocando cada atração. Atração, né? Acredito eu com o parque da Nintendo também deve ser assim. Deve começar com Mario, Donkey Kong. Imagina que louco, uma montanha russa, sei lá, uma pista, uma autopista, sei lá, do F-Zero. Que louco você participar disso, hein? Um restaurante, sei lá, temático Zelda, onde você olha pro lado tem uma galinha ali que seria os cuco. Sei lá. Cara, tem muita coisa que se pode fazer no mundo Nintendo, cara. E tipo, você pode acabar tendo tipo um reino. Tanto o reino cogumelo, pra parar bem divertido, quanto um reino mesmo medieval do The Legend of Zelda e um reino medieval também, como se fosse o Fire Emblem Awakening. Cara, tem muita franquia. Tem futurista de Metroid, imagina as coisas futurísticas, simulações, tipo realidade aumentada, realidade virtual que pode ter em Metroid. Cara, é muita franquia, é muita coisa que dá pra fazer um parque maravilhoso. É, não foi dada a data, né, pra que isso fique pronto, mas já foi dito que o primeiro anúncio vai virar em breve. Não sei, quem sabe no dia 12 de janeiro, quando a Nintendo anunciar coisas do Switch, pode ser que ela anuncie alguma coisa também com os parques, porque lembra que a conta da Nintendo, a Nintendo falou que ia ter integração com Wii U, 3DS, Miitomo, né, os dispositivos os aplicativos de dispositivo inteligente, e também com os parques. Pode ser que eles falem alguma coisa, não sei, eu acho meio difícil, mas talvez eles lancem um vídeo aí específico pra isso. Esse vídeo aqui tá no canal da Nintendo, então pode acessar o canal da Nintendo, que esse vídeo aqui é um vídeo blá blá blá, não tem nada demais não, tá? Que é o pessoal da Universal e o pessoal da e o Miyamoto falando. Quem diria, a Nintendo e a Universal aí de braços dados, hein? Pra quem conhece a história antiga, a Nintendo já teve um ranca-rabo com a Universal, mas isso aí fica pra um próximo vídeo, beleza? Vamos para a próxima notícia, que é o seguinte: Zelda Breath of the Wild será mostrado no The Game Awards na próxima quinta-feira. Galera, para o seguinte, via Twitter, a Nintendo anunciou, e também o Geoff Keighley, o apresentador do evento, também postou duas coisas no Twitter dele. O seguinte: The Game Awards 2016, The Legend of Zelda Breath of the Wild, What's Live Thursday Night, tá? Então, na noite do The Game Awards, que vai começar na meia-noite de sexta-feira, ou seja, de quinta pra sexta, vai ter
The Game Awards, que a Nintendo até tá participando de algumas coisas. Eu fiz até um vídeo aqui sobre isso, tá? Inclusive, Zelda tá concorrendo ao jogo mais esperado para 2017. Vai ser mostrado alguma coisinha lá. No Game Awards passado também teve... Foi passado ou foi de 2015? Não lembro agora, mas teve, tipo, roubou a cena total do The Game Awards. Agora, eu não sei se vai ser tanto assim, porque a gente já viu bastante coisa na E3. Eu queria que a Nintendo mostrasse uma coisa da história, porque gameplay, a Nintendo já mostrou muito, gameplay na E3 e depois também. Então eu preferia que a Nintendo lançasse, desse uma pitadinha da história, tipo assim, pra você ficar curioso o que tem ali nessa história de Legend of Zelda, que é o que tá sendo mais, assim, guardado as sete chaves do jogo, tá? Então não perca. Eu não vou fazer cobertura do Game Awards, porque tem pouca coisa na Nintendo, até tem bastante coisa, mas o foco, assim, a Nintendo veio muito fraca esse ano em console de mesa. Vai ter prêmio do Pokémon GO que tá concorrendo, Pokémon Tournament, Xenoblade Chronicles X, mas é um evento muito grande. Eu até gostaria de fazer uma cobertura no canal, se o canal fosse aberto. Como o canal é só Nintendo, eu acho que não vem ao caso fazer essa cobertura não, até porque vai ser meia-noite. Eu vou participar, mas provavelmente eu tenho que ficar, ó, quietinho, que a minha esposa vai estar dormindo. Então, beleza. É isso aí, Breath of the Wild no Game Awards. Não se esqueça, deve ser um trailer e tanto, hein? Vamos passar pra próxima, que é o seguinte. Isso aqui é bem legal. O site Nintendo World é uma revista, não sei se vocês conhecem, mas tem a revista Nintendo World, tem várias edições. Eu faço coleção da Collection, é bem legal. E a Foroni releva os cadernos... revela os cadernos de Mario na Comic Con Experience, que vai acontecer agora nesse final de semana em São Paulo. Apesar da Nintendo ter saído em 2015 aqui do Brasil, ela licencia algumas coisas para rolar, que inclusive a Nintendo World, né, que é a revista oficial da Nintendo no Brasil, tá? Mais uma linha de material escolar, mais especificamente capa do Mario, do Luigi, vai ser licenciado pela Foroni em 2017, tá? Vai ter uma Nintendo World só pra falar sobre isso, mas lá na Comic Con, se você for na Comic Con, vai ter um stand somente da Foroni, todo personalizado da turma do Mario. Então, se você aí ainda é adolescente, você é criança, adolescente, faz assim, todo aquele material escolar, compra e tal, vai ter, além de God of War, Mortal Kombat, que a gente faz, que tem caderno nessas capas, vai ter também do Mario e do Luigi, beleza? Não sei se vai ter outras estampas, mas está aí. Anunciado, talvez na Comic Con mostram todas as estampas e tá deixando o melhor aí pro final. Talvez só revelou essas duas aqui, revele os outros depois. Isso aqui é bem interessante, porque quem é fanático e gosta das coisas da Nintendo assim, poder levar o Mario, o Luigi, e quem sabe se tem a Peach, tem a Splatoon, sei lá, também pra escola, pro colégio, pra poder fazer suas anotações, é bem empolgante. Próxima notícia pra fechar, galera, uma parada bem interessante que vem diretamente do Phil Spencer, né, o cara do Xbox na América. Phil Spencer diz que adoraria ver Mario no Xbox. Aí eu te pergunto, quem não adoraria ver Mario no seu console, né? Obviamente, Phil Spencer é aquele cara maneiro, aquele cara gente boa, mas muita coisa que ele fala, galera, não é só pra passar uma boa imagem, tá? Ele realmente é um cara gamer, ele é um cara que joga, ele é um cara envolvido realmente nesse universo, ele gosta muito da Nintendo. Ele falou aqui, ó, foi uma ótima experiência com Minecraft. Pra quem não sabe, Minecraft é só pro Wii U, né, e com conteúdo especial na Nintendo. Aliás, eles colocaram Mario no Minecraft do Wii U, em um pacote de skins. Vamos continuar trabalhando com eles para construir uma relação mais forte. Se isto pagar dividendos no futuro que levem a algo a mais, seria fantástico. Eu adoraria ver Mario no Xbox. A gente sabe que não vai ter o Mario no Xbox, né? É impossível isso acontecer. É mais fácil a Microsoft lançar suas franquias pro console da Nintendo que a Nintendo lançar pro console da Microsoft. A não ser que a Nintendo realmente pare de fazer console. Coisa que eu não acho que vai acontecer tão cedo, né? Mas com o Switch aí, com a esperança que vai ser uma ascensão da Nintendo novamente no mercado de console. Mas... Tem algumas outras informações que deram também, essa relação Phil Spencer e Nintendo sempre rolou, por exemplo, aqui, ó. Sempre me perguntaram se eu gostaria de ver um Banjo Super Smash Bros. Eu sempre digo sim, eu faria isso no piscar de olhos. Ele sempre já falou, ele falou isso várias vezes. Por quê, galera? Porque o Banjo, assim como Battletoads, ele saiu no caso do Banjo Nintendo 64, Battletoads no Super Nintendo, Nintendo também, mas é uma franquia da Rare, e a Microsoft comprou a Rare. A Nintendo não tem direito sobre nenhuma franquia criada pela Rare, tá? Assim, o Donkey Kong é uma franquia da Nintendo que a Rare fez jogo. A Microsoft comprou a Rare pensando que a Donkey Kong era da Rare, se deu mal, não era.
o Donkey Kong é da Nintendo. Só que as outras franquias, Banjo, Battletoads, Conker, tudo isso é da Rare. Então por isso que o pessoal pede permissão pra poder... Pergunta se ele quer deixar o Banjo. Logicamente ele vai deixar o Banjo, porque o Banjo é um jogo que todo mundo gosta. E qualquer personagem no Smash Bros. É chamar atenção pra aquele jogo em si, pra aquela franquia em si. Então não vejo sentido uma empresa não querer ter um personagem numa franquia tão aclamada quanto Smash Bros. Logicamente, caso ele faça sentido, tá ali, né? Como é que a Nintendo é muito boa em fazer sentido tá ali, né? A gente tem o Snake, né? O Solid Snake no Smash Bros. E ficou de boa, não ficou nada estranho. Bom, galera, é isso que eu tinha pra trazer nesse DigiPlay News. Espero que vocês tenham gostado dessa edição. Só essas quatro notícias. Pra fechar, galera, eu gostaria de só esclarecer uma coisa. A série de Pokémon aqui no canal está com audiência muito baixa. Então eu vou parar os gameplays de Pokémon. Eu peço desculpa a vocês que estão acompanhando, mas eu não posso continuar por dois motivos. O primeiro, a audiência está muito baixa e me deixa muito desanimado, tá? E além disso, com três motivos no caso. O primeiro é o desânimo. Segundo, às vezes eu quero jogar e não posso, porque eu sou obrigado a gravar, jogar, porque eu não vou usar dois saves, um save para eu jogar, até porque não dá, né? O cartucho não permite isso. Não dá para usar um save e não dá para dois saves, né? Eu jogar paralelamente com o gameplay. Isso eu já tô atrasado pra caramba no jogo. E terceiro, que isso prejudica o canal. Tipo, você ter baixas views prejudica, porque o YouTube tem um algoritmo meio louco que ele faz o seguinte: ele... o próximo vídeo, no caso, a visibilidade do próximo vídeo depende dos views dos seus dois ou três últimos vídeos. Então quando eu lanço um gameplay de Pokémon e esse gameplay não passa nem 500 views, isso prejudica o próximo vídeo que vai sair. Então, por exemplo, o Nintendo Switch, que é um vídeo que tem muita visibilidade no canal, muita gente gosta de ver e é indicado pra muita gente fora do canal, ele acaba perdendo essa relevância e isso é ruim pro canal, porque o canal perde alcance, entende? Então é com muita dor no coração, porque eu vim com gás enorme fazer essa série, era a primeira série que eu ia tentar lançar até o final, mas não vai dar pra não prejudicar o canal e pra não prejudicar a minha jogatina. Eu vou botar outro tipo de gameplay no canal. Amanhã vocês vão ter até uma dica sobre qual gameplay vai estar no canal. E Mega Man continua, tá, galera? Mega Man 1, que eu fiz aí um vídeo. Amanhã, quinta-feira, ao meio-dia, vai ter outro vídeo Mega Man 1 HD pra vocês conferirem lá. Se vocês gostaram, eu vou continuar com ele, beleza? Então é isso. Se gostou do vídeo, curta. Se inscreve no canal, inscreva-se. Muito importante o crescimento do canal, você se inscreva. Se tem um amigo que gosta de Nintendo e o 3DS e gosta de ver gameplay, convida ele pra cá, pede pra se inscrever e fazer parte do canal junto com a gente. Galera, canal de gameplay tem uma caixa postal, vai estar aqui na descrição. Se quiser mandar qualquer coisa, pode mandar que depois eu mostro aqui em vídeo. E canal de gameplay tá no Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat. Acessa lá, fica por dentro de tudo que acontece no mundo da Nintendo, também nas outras redes sociais. Até o próximo vídeo de notícia, live ou gameplay. Valeu, fui!